É dentro desse estúdio que o Elias passa grande parte do seu dia, trabalhando na composição musical dos seus sets de apresentação nos festivais que ele participa. Mas isso só começou há pouco mais de 4 anos, quando ele encontrou na música uma forte conexão, depois de ser diagnosticado com transtorno do espectro autista. Quando eu vou num ambiente para trabalho ou para acompanhar algum amigo que também é DJ, alguma coisa, eu consigo ficar lá tranquilamente. Agora, se eu tiver que ir obrigado ou então ir num bar que não é o meu tipo de rolê, eu fico muito incomodado, não consigo. Então, eu evito esse tipo de evento. Antes desta reviravolta, a família notou sinais de depressão do jovem, que era estudante de medicina, mas vivia deprimido e sem conexões pessoais. Os pais se sentiram aliviados ao descobrir o autismo e apoiaram a escolha do filho, dando todo o suporte para garantir a felicidade dele. Quando ele se encontrou na música e mostrou que a satisfação dele, a alegria dele estava na música, aí para nós foi muito bom, né? Nós sempre apoiamos e sempre buscamos o que fosse melhor para ele. Essa neuropsicóloga explica que o tratamento pós-diagnóstico muda a vida dos pacientes, que precisam de uma rede de apoio e acolhimento para a pessoa reiniciar uma nova realidade. A rede multidisciplinar ali, de apoio de terapeutas em conjunto, falando a mesma língua, trabalhando para que esses processos sejam sanados, a vida é funcional. Depois do diagnóstico, o Elias encontrou um novo caminho dentro da produção musical. Atualmente, o DJ já possui mais de 20 mil seguidores em suas redes sociais. E neste mês de julho, a sua agenda já possui a participação em 2 grandes festivais de música eletrônica, um no Brasil e outro no Canadá. O hiperfoco é grande. Cada segundo ele vai aprimorando os beats das músicas, que serão tocadas nas suas próximas apresentações. E como ele continua sendo acompanhado semanalmente por um profissional, é fácil controlar a ansiedade. Mesmo que seja um festival grande, que dê mais de 10 mil pessoas, eu acho muito bom poder compartilhar minha música com todo mundo que está lá. A mãe e o pai do Elias, que ajudam com a carreira profissional dele, fazendo contato com os empresários, já que o autismo acaba interferindo no convívio social da pessoa. O importante é estar feliz, buscar a felicidade e a realização dele, né? Ele estando realizado, nós também estaremos. Hoje, o artista aprendeu a usar a música eletrônica como ferramenta de concentração e conforto e sabe como é importante receber uma orientação médica e ter pessoas que o apoiam. A gente consegue fazer qualquer coisa que a gente quiser se a gente aprender a lidar e aprender a conviver com isso. Você só não pode se vitimizar demais ou então achar que não tem salvação porque você não consegue fazer uma coisa específica. Às vezes só tem que descobrir como você consegue fazer isso